Ciao ragazzi, io sono il professor Raffaele Sozzi del canale Raffaele Sozzi Lingua e Cultura Italiana. E oggi sono qui per una curiosità. Non è una lezione di lingua italiana, non è una lezione di cultura italiana, ma è una curiosità. Perché la Torre di Pisa è pendente? Perché la Torre pendente pende? Bom, existem várias teorias que ao longo do século tentaram explicar um pouco por que a torre pende. Porém, aqui o que eu vou mostrar para vocês é que eu tive numa aula de geologia em Siena. Então, a torre é curiosa não só para ficar tirando fotos, segurando, empurrando, mas é interessante um fato de geologia. Pois bem, quando eu estava em Siena, eu frequentei o curso então de geologia. E a gente visitava sítios arqueológicos para poder entender como que funcionava o solo daquele território no período da pré-história. Bom, vocês lembram da Pangeia? A Pangeia era quando a Terra era todinha, logo depois da criação ou da formação da Terra, ela era todo um aglomerado de terra e depois foi se expandindo e foi se expandindo e foi se separando, tornando agora a Terra como a gente conhece, a Itália no formato de bota, o Brasil, esse continente imenso praticamente, né? Bom, porém, na pré-história, a Itália, quando começou a se separar na Pangeia, ela tinha esse formatinho de bota, porém estava submersa. E ao longo dos séculos, ao longo dos milênios, ela foi emergindo. Então, o que isso tem a ver com a Torre de Pisa? Tem tudo a ver. Por quê? Pisa, se vocês olharem no mapa, Siena fica bem no meio da Itália e Pisa fica bem perto do litoral, no Mar Tirreno. Então, o território, a terra, o solo desse território é todinho composto também, além de ser solo vulcânico, é também composto por areia, concha e pedra do fundo do mar. Interessante isso, né? Então a gente visitava os sítios arqueológicos de Siena e a gente pôde ver paredes, até mesmo no centro histórico de Siena, paredes com areia, conchinha, pedra, areia, concha, estratos que mostravam que ali era um território marinho. Então, quando construíram a Torre de Pisa, talvez a Itália já estava bem erguida, vamos dizer assim, obviamente, né? Então, o solo já não estava mais submerso, isso era na pré-história. Quando construíram a torre, tinha um peso muito grande, e num solo arenoso ou num solo também cheio de água, já colocaram bombas para tentar bombear a água que continha embaixo do solo, mas de qualquer maneira, é um solo arenoso. Então, muitas construções, por exemplo, a gente tem aqui nas cidades litorâneas, né, os prédios que tombam por causa da areia, por causa do solo. Então, a Torre de Pisa também é uma dessas construções que inclinaram porque o solo era arenoso. Então, essa era a dica. Quem quiser conhecer agora, então, vai conhecer com essa informação a mais que raramente a gente encontra em algum livro. Va bene? Grazie, buon viaggio. Se você gostou desse vídeo, então, clica aqui mi piace, compartilhe, mostre para os seus amigos, assim... Cada viagem na Itália, cada coisa que vocês forem conhecer, serão mais curiosas. Va bene? Grazie e alla prossima!